Você vai ver na edição de hoje, investigação policial no Vale do Mucuri, inquérito sobre a morte por assassinato de pedrista de Teoflotone avança. Motivação pode ser transações comerciais entre vítima e suspeito. É uma das hipóteses da Polícia Civil. Em Governador Valadares, adolescente de 14 anos, suspeito de planejar ataques em uma escola da cidade, é apreendido. No Vale do Aço, uma cidade da região realiza a castração e a microchipagem de cães e gatos. Na mesma cidade, é confirmado o primeiro caso de monkeypox. O paciente está em isolamento domiciliar. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record, pela TV aberta e no facebook.com/TVLeste. MG Record.